Chamamos atleta da equipe SMT, da cidade de Teófrotone, Ana Clara Matos. Representando a cidade de Teófrotone, equipe CT e MTT, atleta Yasmin. Vermelho, 1,75m de altura, pesando 79 quilos, estreante, equipe CNSMT, cidade de Teófrotone, SMT, recebam a atleta. Uma luta, uma derrota. Equipe CT MTT, representando o Teófrotone. Thank you.
oficial da luta, por decisão unânime, a vencedora Ana Clara. O troféu de vencedora.